pra ter um óleo. Vai lá. Chegar pra trás. Thank you.
mim. Faltou braço. Tava ruim. O meu faltou, meu. Que tempo todo 22. Tá puxando um pouquinho pra direita ainda. Da outra vez que eu peguei, tava puxando mais. Ainda tá puxando um pouquinho pra direita. O meu puxa pra esquerda. Corridaço, mano. O motor tava bom.